Da moita, influência, vira de carnaíba daqui a pouco, não perca. Chapéu, fui. Aí pessoal, hoje até que tem, viu? Alguns ovinos, olha aí, ó. Ah, pessoal, olha que top. Certo, pessoal? Olha aí. Nós vamos vender o coxo, que acaba conhecido com o ovo dele. Olha. Certo, pessoal? Olha aí, ó. É do senhor aqui, né? Ah, sei. Puxa aí, pessoal. Ele matou? Olha o pequenininho. É pra você. Quer dizer que não presta pra comer, não? O carro é ele. E agora? O carro vai perder. O carro ia atrás lá, que tem coisa onde deu. Eu trouxe o carro já conhecido. A partir de 300, 400. Beleza. Pessoal, olha aí. Tá aí o preço, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vamos tentar aqui fazer outro, né, pessoal? Olha, pessoal, olha. Hoje tem animais de qualidade aqui em Carnaíba, pessoal. Vejam aí, olha. É, tem caprinos e ovinos aí, pessoal. Certo? Olha aí. Olha. Opa. E aí? Tá bom? Ó, pessoal. Muito bom aqui, olha. Olha. É? Sim, eu sou esse. Aí, tá aí. É do senhor? É, mas eu tenho que eu tenho sangue. Ó, eu tô sem porra. Tá quanto senhor aqui? Ó, tira, tira. Eu vendi as três ovelhas. Vendi por 580. Certo. Pessoal, foi vendido as três ovelhas aqui por 550. Beleza, pessoal? Já vendeu? Vendi as ovelhas aí. Vamos que vamos. Ó, pessoal. Olha. Opa. 250. Pessoal, olha, apenas 250, olha. Beleza, pessoal? Apenas 250 aqui, olha. Ok, pessoal? Obrigado, viu? Aí, pessoal, tem caprinos aqui. Olha só. Vendeu o sabo, o cabo engraçado não apareceu. Aí, pessoal. Pra pagar aí. Eu não vendi porque... Beleza, pessoal? Opa. É do senhor aqui, né? Tá quanto, senhor? Tá vendido essa aí. Já tá vendido pra vocês aqui. 208 é dessa aí. E o senhor tá aqui a 170. Pessoal, tá aí os preços que foi vendido. Esses ali também já foram, pessoal, vendidos. Beleza? Já me informei. Vai. Já vendeu mais, não foi daqui que foi daqui? Vendeu a galinha, não foi? Vendi a galinha, vendi outro daqui. Foi aqui. Foi aqui.
Aí. Tá bom, pai. É quanto, senhor, as galinhas? Olha, a coisa, pai, o pessoal tá 45, viu, ué? Eu vendi uma que tá pra... Vai, pessoal. Da região total. Região total. Certo, pessoal? Olha. Obrigado, senhor. Olha aí, ó. E ali também tem o saco de alumínio, pessoal. Aqui, ó. Saco de alumínio para silagem, pessoal. Beleza? Pessoal, aqui na feira. Obrigado. Da cidade de Carnaíba, beleza? Olha aí, ó. Vamos que vamos. Oi. Bora, toma um cafezinho aqui, ó. É, rapaz. Você é. Fica aqui, ó. Bora. Aqui no Bar da Moita, viu? No Bar da Moita. É, Bar da Moita. Bar da Moita. Nossa amigazinha aí. Amigazinha, Bar da Moita aí, ó. Vindo pro Raul do Galo aqui, ó. Viu? Tá batizado, né, Pedro? Corrindo no carro, bora. Filma você também pra ter aparecido. Genésio, e aí, batizou o Bar da Moita hoje? O Genésio batizou, viu? Tá batizado. Tá batizado. Bora. Nosso amigo careca aí, o tirador do IGTA, ó. Aqui tomando um cafezinho no Bar da Moita. É isso aí. Por isso que eu adoro café a copa. Bom dia, pessoal. Aqui quem fala é Genésio Ferreira, do canal Genésio Tutano. Estou mandando aqui um alô especial para o nosso amigo Itamar, do canal Nordestino de Tudo Um Pouco. É isso aí, cara. Tamo junto. É só se inscrever aí no canal do Itamar, beleza? Canal Nordestino de Tudo Um Pouco. Ele que é lá de Alagoas, que é parceirão aqui da gente, né? Amigo meu. E do nosso best friend do Floresta. Chega pra cá, parceiro, Pernambuco! Vem, Tamar! Chega. Tamar, Alex, Zeval, todo mundo aí, beleza? Lagoa! Beleza, pessoal? Tamo junto! Falou!